de todos. A gente vai trabalhar o curso básico, né, de armamento e tiro, que visa trazer não só um primeiro contato, para quem nunca teve um primeiro contato, mas também uma experiência com armas. Mas a gente vai ter a arma controlada. Ah, mas eu quero que o meu amiguinho me filme atirando. Pode filmar, não tem problema nenhum. A única coisa que eu não quero que vocês façam é: tô dentro da baia aqui. Ah, calma aí, deixa eu pegar o meu celular. Entendeu? Porque você tá começando a quebrar a regra de segurança, tá? Então, você quer que seu amiguinho filme? Dá o celular pra ele e entra na baia e atira. Beleza? Calibre 12. Preparados! Saiu. Abaixa, 45. Você abaixa esse cinco. Valeu. Quantas põe aqui? Todas de 9. Vamos lá? Beleza? Vamos lá? Você é o Alex. Você pode iniciar com a 100 ou com as 12. Depende se você quiser atirar com a 40 da Glock também. Tá. Tá? É muito mais leve que o de revólver. Você liga o carregador com as munições. Na hora que eu puxo ali, você vai ver a munição é. A dinâmica é a mesma do revólver. Sua mão lá. Bem pesada mesmo. Boa! Boa! Só um pedaço de ferro aqui. Muito bom. Quando eu acertou. E você vai ver como que agora o gatilho fica bem mais leve. Você acertou bem de cheio. Vocês vão começar com a arma pronta. Já. Com a munição na câmara, destravada, apontando pro alvo de papel. Vocês vão escutar um bip sonoro do timer do Paulo. Aconteceu o bip, vocês vão fazer dois disparos nesse alvo de papel, vão transicionar para aquele alvo laranja e fazer o último disparo lá. Então são três disparos. Quem não acertar o alvo metálico, desqualificado. Quem atirar antes do sinal sonoro, desqualificado. Então, prestem bastante atenção, que a gente vai pegar e vamos chegar até o melhor tempo, vamos ver quem ganha. Seu nome? O Fernando vai anotar o nome e o tempo de cada um de vocês, beleza? Vamos fazer de uma forma dinâmica para a gente conseguir fazer rápido tudo, depois a gente vai tirar a foto final, entrega os certificados, aquela coisa toda. Beleza, quem ganha, vê quem vai fazer primeiro. Não tenham pressa. Vocês vão passar por uma coisa que hoje vocês ficam lá muito, que é a transição de um alvo para outro. Ao sinal. Boa! Muito bom. 984. Você acertou dois segundos de quase. Pode ir lá pegar teu alvo. Seu alvo. Vai lá, pode pegar o alvo de lá que é teu. Esse aqui? Não, naquele lado. Não, só pode cruzar a linha de tiro do azar. A linha de tiro do azar. Beleza. Eu quis definir. Azar, você pode tudo. Posso mesmo? Pode, claro. Beleza, gente? Já dois meses. Você tá pronto para o disparo. Dedo fora do gatilho. Não, ele tem que ir lá. Pronto. Tá pronto? Pronto. Boa! 252. Pega seu alvo. Seu alvo, alvo. Alvo. Hoje tá pronto para o disparo. Tá bom, já está desse papel. No papel.
Pronto. Tá. De quê? De quê? Mas foi boa. Ó, seu alvo. Aí no meio do caminho lá na... ele erra. Aí eu vi pela fumaça. É, ela tem o olho diretor invertido. Segura assim, pode ser, não tem problema. Coloca o rosto mais pra frente. Costa. Achou? Tome! É o sinal. Pronta! Sonoro. Tome! Calma. É o sinal sonoro. Olha, os seus dois disparos aqui foram muito bons. Como que é o nosso? Mário? Mas a Marina foi de quê, não foi? Foi de quê? Pode pegar seu álbum. Não, esse aí não nota não. Não, aquela... Pistolona, pistolona. Agora o Paulo pode ficar aqui. Finalmente. Minha vida inteira. A vida inteira esperou por esse momento. Ao sinal, Doc. Boa! 2,40. O alvo! O alvo, Doc! O alvo! O alvo! O alvo! Próximo, próximo! Sem treinar, tio! Vai pagar 20! Boa, garoto! 2,44. Pega o alvo! O alvo! 2,44. Você pode apertar no gatilho agora. Pronto. Ao sinal. Muito, muito bom. 2,86. Belo disparo. Cara, no ombro. 2,42. Boa. Seu alvo. Caralho. Eu achei que você tinha perdido o segundo ali. Eu também achei. Depois que eu vi que foi no. Aquele ali foi pra zoar o ladrão, tá? Aqui, ó, essa é a minha aposta. Essa é a minha aposta. Ixi, uau, não cai na pressão não, hein? Vai dar tudo certo. Boa, ladrão. Pronto? Pronto. Boa! 2,30, muito bom. Boa, boa! Muito bom. 2,30. Qual foi o nosso recorde desse aqui? 1,62. Não, foi menos. Já saiu 1,18. 1,18, 1,16. É. Isso mesmo. Hoje saiu já 1,16? Não. Ah, foi o nosso recorde. O Orsésio foi 1,2, cara. Você é do Val. Você é do Val. Tem outro? Boa. Ó, dedo suave no gatilho, passa esse dedo pra lá. Boa. Pronto. Quase. Teria sido o recorde. Quanto? Mas o metal ele perdeu. Pronto. É, eu tô tentando dar uma afastada ali. Boa! Muito bom. 2,86. Alinhadaço, né? Valeu. Os alemães de pra cima. Peraí. Eu moro no morro. Eu moro na esquina. Eu moro no morro. Tipo assim, é perto. É raro. Mas com os alemães. Dois dias atrás rolou, entendeu? Porra! Legal nisso aí poder. Brincadeira. Ainda não. Vai lá. Boa! 3,46. Pega o alvo, pega o alvo. Sobe na 8 aí. Pega teu alvo lá, filhão. Acorda. Caralho. Tô vendo os comentários. Ai, que grossa, né? Vai pegar o alvo pra mim. Tá bom? Acorda, caralho, seu imbecil! Vai pegar lá! O
bosta. Ele sabe que eu tô brincando, meu Deus. Vamos lá, hein? Machista. Aí. Por enquanto. Pronta. Esse dedo estica ele aqui, calma. Vamos arrumar aqui a sua mão, mais pra cima essa aqui, ó. Segura aqui mais pra cima. Isso. Apoia a arma mais pra cima. Deita o rosto nela. Tá chegando? Uhum. Boa, então é o sinal. Muito bom! Muito bom! Acertou! A bandeirinha, amarelinho. Isso! É que era o refém, o vermelho. É, na verdade, todo mundo errou, só ela acertou. Da hora. Achou? Pronta. Boa! Caralho, foi os dois no centro e lá no vermelho foi no centro também. No meio? É, não, no meio. No meio. No meio. 3:22. Porra, nem parece que ele era tirando. Por aqui, em algum lugar aí. Como dizia meu pai, porra, dirige igual o homem, você viu? Aquela história da cerveja que tá vindo com hormônio. Não tô. Absurdo essa piada. Absurdo. Inaceitável. Boa, garoto! 2-0-4. Aê! Marcio! Marcio! Caralho! Um trapézio. 2-0-4, é o mais rápido até agora. Ah, não, agora já era. Agora você... Tá pronta já. Achou? Vai. Boa! 2-3-6. Muito bom. Ah, foi muito bom. Foi preciso. Boa! Muito bom. 2-7-8. O alvo! Anotador, confirma o quem foi o ganhador? Márcio, uma diferença muito grande. Márcio. Uma salva de palmas ao Márcio! Parabéns! Para todos os outros.